Açores. 9 ilhas no Atlântico Norte, terra de origem vulcânica. Na junção das placas americana, africana e euroasiática. Lugar onde nasci e cresci, mergulhando no mar. Todos os dias recordo os momentos da minha infância em que boiar era o meu desporto favorito. Perguntavam-me o que eu queria fazer quando fosse grande e eu respondia: quero boiar, que é como quem diz sonhar. Hoje sou ator. Estudo para ser ator. Vivo em Lisboa há 3 anos e explico muitas vezes a minha terra às pessoas. Há pessoal que vá de São Miguel para Santa Maria a pé. O que acontece é que quando está a lua cheia, a gente arregaça as calças, a maré está baixa, a gente leva mais ou menos 2-3 horas a lá chegar. É verdade. Sinto que também eu tenho que conhecer melhor os Açores. O trabalho de final de ano é a escrita de uma peça de teatro e decidi escrever sobre a autonomia do arquipélago. Autonomia em ciência política. Autonomia do grego autos, por si só, mais nomos, que pode ser duas coisas, lei e ao mesmo tempo território. Em Lisboa, cruzei-me com um açoriano que me disse que só havia uma maneira de fazer bem o meu trabalho. José Medeiros Ferreira, um homem que, tal como eu, sabe o que é crescer numa ilha. Todos aqueles que têm um projeto pessoal, que é sempre um projeto diferente, só podem ter, digamos, essa ambição se tiverem uma autonomia do seu ser, uma autonomia interior, que lhes leva a ter um projeto de vida. Mas, Gonçalo, o meu grande conselho é que vá visitar as nossas ilhas, conhecer as nossas gentes, conhecer as realidades e os projetos que a autonomia tem levado para a frente, numa obra, obviamente, inacabada. A sua geração é que tem que continuar, mas para continuar tem que compreender, estudar e conhecer concretamente a realidade do governo próprio dos Açores pelos próprios açorianos. De certa forma, sinto que vou redescobrir a minha terra. Vou à procura da história, das suas figuras, mas também daqueles que fazem os Açores hoje. Todos são importantes para a peça que quero escrever. Ainda não disse o meu nome. Chamo-me Gonçalo Cabral. Se fosse Velho Cabral, teria o mesmo nome do homem que povoou Santa Maria em 1432. Diogo de Silves, navegador algarvio, avistou a ilha de Santa Maria em 1427. Poucos anos depois, Gonçalo Velho Cabral iniciou o povoamento de Santa Maria e São Miguel. Ele foi o primeiro capitão do Donatário a mando do infante Dom Henrique. Um administrador exemplar, segundo Gaspar Frutuoso, o autor da série de livros Saudades da Terra do século XVI. Foi nesta casa que viveu Gonçalo Velho Cabral. Estas pedras a sugerir uma influência mourisca fazem-me pensar sobre a origem dos primeiros povoadores. Como eram os meus antepassados? De onde vieram os homens que povoaram os Açores? Do Algarve, do Alentejo, do Minho e da Flandres. Mais nas ilhas do Grupo Central, onde existem ainda muitos apelidos flamengos. Vieram para estas ilhas mouros, cristãos e judeus. Homens e mulheres isolados de um mundo que os ignorava. Pessoas que foram construindo os Açores ao longo dos séculos. Eu sou orgulhosamente descendente dessa gente toda. Toda esta beleza faz-me sentir entre o sonho e a realidade. Há aquela teoria de que os Açores são os cumes do continente perdido. Quem sabe se sou descendente dos habitantes da Atlântida?
vá. Ei. Estava difícil. Obrigado. Vamos aí, está em condições. Isso é uma maravilha. Oh, isso é para ti mesmo. Bora lá. Isso está uma maravilha. Vamos lá ver. Se trataste bem disso. Tratei. Agora vê se ainda sabes como chegou isso. Bora ver. Não me parece. Está pegão. Ei, pá, isso está aceleradíssimo. Hã? De bora. Uma bolas de fogo. Hã? Uma bolas de fogo. Está aceleradíssimo. De bora. Yo! Ei! Então, espera, querido. Faz bom. Então, Gonçalo, como é que é? Olá, estás bom? Então, estamos bem. Olha, Gonçalo, vá ou não vá? Está tudo bem, pessoal. Agora que vai ser só bombar. Tenho um trabalhinho para fazer, não vai ser só boa vida. Trabalhar? É complicado. Estás maluco? Só para bombar. Isso é uma peça sobre a autonomia para fazer, pá. Isso é sobre a nossa terra, tem mesmo que ser. Autonomia, vê-te a autonomia. Não pode deixar o teatro um bocadinho na mão. Não pode, mano. Tenho que trabalhar um bocadinho, pá. Ah, anda cá! Olha só, aquilo aqui é uma autonomia! É uma autonomia! Paga! A minha geração já nasceu com o regime autonómico. Nunca sabemos o que era depender de decisões distantes para resolver problemas caseiros. Damos valor à liberdade porque a vivemos no dia-a-dia e muitos de nós desconhecemos o real valor da autonomia na vida dos açorianos. Talvez fosse bom lembrar todos os passos históricos que permitiram ao povo açoriano poder tratar do seu próprio destino. A minha pesquisa tem essa missão. Reavivar a história da autonomia para que não seja posta em causa depois de tantas conquistas importantes. Os açorianos criaram pelo isolamento, pela solidão de ilha, a povoação, pelas dificuldades e incompreensões de um poder distante, de um pauperismo imputável não só à natureza, mas aos homens. Uma espécie de lenda negra de abandono e incompreensão, uma consciência traumatizada e traumática de gente esquecida e ignorada no que precisa e no que é capaz de fazer, à vida de reconhecimento coletivo. O meu trabalho tem de passar por aí, a afirmação da identidade açoriana. Este texto fala de sentimentos que também são os meus, mas deixa algumas interrogações. Consegui um encontro com Machado Pires no Jardim Antero de Quental. Antero foi filósofo, poeta, escritor e uma das vozes marcantes da geração de 70. O professor diz-me que a identidade açoriana foi-se construindo ao longo de 5 séculos. O isolamento das ilhas, o isolamento de ilha para ilha, a forma de povoamento e de subsistência, o mau tempo, tremores de terra, piratas, a bruma, a umidade, tudo isso contribuiu para a construção de uma maneira de ser, pela qual queremos ser aceites e amados. As coletividades e os povos, tal como as pessoas individuais, têm necessidade de reconhecimento de prestígio, tem necessidade de que lhes seja reconhecida uma boa autoestima. E, neste caso, muitas vezes as ilhas sentem-se magoadas com o desconhecimento, que não é premeditado, que é por incultura, mas o desconhecimento a que são votadas. Esse desconhecimento traz consigo um descuido, e esse descuido traumatiza os povos das ilhas. Machado Pires ainda chama a atenção para um aspecto importante. A autonomia é a melhor forma de responder à liberdade de tomar decisões sobre assuntos que só os açorianos conhecem. É uma sorte arrancar a minha viagem com quem define tão minha alma açoriana. Desde o povoamento no século XV, os Açores tiveram um regime administrativo diferente do praticado no continente português. As donatarias e as capitanias deram vastas competências aos detentores dos cargos, mas com o decorrer da Idade Moderna, a tendência foi para centralizar o poder. A partir do século XVIII, os Açores passaram a ser encarados como uma região. Foi criada em Angra do Heroísmo a Capitania Geral e o arquipélago passou a ser governado por um capitão-general. Ricardo Madruga da Costa conhece bem este período da história. Conta-me que o capitão-general tinha competências mais visíveis no plano militar do que no desenvolvimento económico. Isso satisfazia os objetivos do Marquês de Pombal, pretendia colocar os Açores sob uma autoridade e um controle apertado. Quando o processo da Capitania Geral vai avançando, e agora, quando nós estudamos esse processo, apercebemos-nos que a real preocupação do Pombal era efetivamente conseguir uma arrecadação e uma administração das rendas reais geradas nos Açores
que garantisse que efetivamente a coroa beneficiava dessas rendas, o que não acontecia antes. Em 1822 apareceu nos Açores um livro da autoria de um homem de São Jorge. Era uma provocação cheia de sarcasmo para espicaçar o orgulho açoriano contra quem mandava no arquipélago à distância. Estes povos desconhecem a história do mundo político e, como nunca gozaram de uma doce liberdade, não sabem apreciá-la. Os mais sábios dentre eles são incapazes de lavar o ferreto do cativeiro que marca a pátria. O descontentamento e nojo está retratado em sua fisionomia, e unicamente por falta de patriotas hábeis e que não desconheçam o amor da glória, que eles ainda hoje jazem no vórtice da desgraça, e gemem debaixo de uma espécie de escravidão vergonhosa à maneira de uma vil colónia de degradados. São palavras fortes, não é verdade? É a julgação de João Soares da Albuquerque de Sousa na sua coreografia assórica. Mas porquê é que está interessado nesse livrinho de 1822? Agora, desculpe lá, sou Gonçalo. Carlos Cordeiro, prazer. Estou a fazer uma pequena pesquisa para uma peça de teatro que estou a escrever e é sobre a autonomia. Então, olha, mas já tem aqui boa bibliografia. E podemos, por exemplo, pegar aqui na Galeria Ressuscitada, de Manuel Ferreira, um grande investigador, precisamente, sobre a história dos Açores e escritor. E vemos aqui o conjunto de gravuras dos grandes autonomistas da segunda metade do século XIX. O doutor Aristides Moreira da Mota, o doutor Gilmo Talverno de Sequeira, também muito famoso, Dr. Duarte de Andrade Albuquerque Betancourt, Francisco Pereira Lopes de Betancourt Ataíde, Dr. Caetano de Andrade Albuquerque Betancourt, José Maria Raposo do Amaral, o Conde de Jacques Mocoaia, o Conde de Fontebella, Luís Soares de Sousa, Manuel Jacinto da Ponte Som, as principais figuras do primeiro movimento autonomista dos Açores e, sobretudo, aqui em São Miguel. O primeiro movimento foi marcado pelos comícios que se realizavam no antigo Teatro Micaelense, situado no Jardim Padre Sena de Freitas, também conhecido por Jardim da Zenite. Em 1893, constituiu-se no teatro a Comissão de Propaganda da Autonomia do Distrito de Ponta Delgada, que agrupava todos os grandes autonomistas da época descontentes por diversas razões. O constante lançamento de impostos, o monopólio do álcool, a tentativa de acabar com o Tribunal da Relação dos Açores e com a moeda insular e, acima de tudo, a prática de uma administração centralizada. Não havia investimento em obras públicas no arquipélago e a resolução do mais pequeno assunto era sempre demorada. Uma geração de açorianos chegou-se à frente para defender os interesses das ilhas. Entre eles, destacou-se a figura de Aristides Moreira da Mota, personalidade que, em 1892, apresentou nas Cortes uma proposta de descentralização muito avançada. A livre administração dos Açores pelos açorianos. As Cortes foram dissolvidas sem que o projeto fosse discutido, mas a sua apresentação esteve na origem do Decreto 2 de março de 1895, resultado da negociação entre os autonomistas micaelenses e o governo de Índice Ribeiro, ele próprio açoriano. A partir daí, os distritos dos Açores passaram a ter alguma autonomia. Muito daquilo que Aristides sonhou só será concretizado após o 25 de abril de 1974. Espontâneo
que tem levantado neste arquipélago uma corrente poderosa de opinião a favor da autonomia administrativa distrital, escreve. Tomando por lema a livre administração dos Açores pelos açorianos, tem a sua origem na evolutiva natureza social, a sua base no regime das liberdades públicas e a sua justificação no direito dos homens, como das sociedades, a emancipação de toda a tutela desnecessária à boa ordem, o deprimente da dignidade e da justiça. Pois, uma emancipação contra a centralização. É isso mesmo, escreve. A centralização da tutela atual, com o seu labirinto de mapas, de contas, de autorizações, de correspondência para o poder central, resolve mal as questões que nunca de todo conhece e entorpece os negócios, muitos deles urgentes, num regime de papelada deprimente e esterilizador. O termo é mesmo deprimente, a célebre burocracia. Tudo o que é do domínio privado e da administração direta dos negócios locais e distritais pode e deve hoje ser gerido pelos açorianos. Tudo o que transcende esses limites, pedindo medidas gerais, o uso das forças políticas da nação, a fiscalização de cumprimento das leis, ficará para o Estado. Se calhar era bom falar na distância geográfica, digo eu. Escreve. Repugna o mais elementar bom senso que o arquipélago dos Açores, separado do continente do reino por mais de 300 léguas de mar, tenha a sua administração regulada pelas mesmas leis de que a da metrópole. Isso é bom. Quero-lhe apresentar o meu neto. Um prazer, Gonçalo. É um prazer estar aqui com os descendentes de Aristides Moreira da Mota. Tratam o ano passado com respeito e reconhecem que Aristides não era uma estátua, mas sim uma pessoa, com virtudes, defeitos e limitações. Uma delas era a péssima caligrafia, que o levou a ter lições à idade muito avançada. Contam histórias que ele, no gabinete de advocacia, quando chegavam clientes com casos menores e que ele não ligava tanto, quase que escorraçava os clientes dos gabinetes aos gritos, que até ia a avó ia lá acudir aos clientes. Em relação à pessoa mesmo, enquanto estudante, incompatibilizou-se de certa maneira com alguns professores, que o fez perder 2 anos, não devido à falta de inteligência, que isso tinha muita, mas sim devido à forte personalidade que tinha. Foi para Coimbra tirar o curso de Direito. Nos preparatórios ele desistiu, mandou uma carta ao pai, em que dizia que não estava para aturar superficialidades e violações da moral. Em Coimbra, dividiu-se entre o direito e a filosofia, acabando por terminar o direito. Exerceu a advocacia em Ponta Delgada e, tal como o pai, foi professor no liceu. Entusiasmou-se pelo federalismo e chegou a imaginar os Açores como um Estado Federado da República Portuguesa. Lembra-se de estar com o seu bisavô? Ou... Eu não posso lembrar porque eu tinha um ano, vivi aqui um ano com ele. A minha mãe punha-me no carrinho ao lado dele e eu ficava agarrada ao dedo dele todo o tempo com a chupeta na mão. Apesar do feitio difícil, Aristides tinha uma forte ligação à família. A história é feita de homens e os homens têm as suas próprias histórias. Para perceber o surgimento do primeiro movimento autonómico, é importante conhecer a evolução da economia dos Açores no século XIX. A questão da laranja foi muito importante na economia dos Açores, porque era uma produção que envolveu as diversas ilhas. Essa laranja era produzida nas ilhas e depois exportada para o mercado britânico. O que acontece é que a laranja começou a sofrer gravíssimas crises. Isso combinado com a concorrência e com a descida do preço da laranja nos mercados britânicos veio a fazer com que essa produção deixasse de ser economicamente interessante e depois entrou completamente em declínio. Várias pragas arrasaram a produção da laranja. De forma a ultrapassarem esta crise, os produtores fizeram uma série de experiências. O tabaco, a espadana e o ananás em estufas. A partir de 1880, montaram-se as indústrias do álcool e começou-se a cultivar batata doce e milho para permitir a produção do álcool industrial muito exportado para o continente. A subida dos impostos sobre esta indústria, a impossibilidade de exportar tabaco e os impostos cobrados para a construção do Porto de Ponta Delgada foram motivos de descontentamento na população e algumas das causas que geraram o primeiro movimento autonomista.
verdade este. É verdade, Isabel. Passei aqui bons momentos, nos bailes imortais do Coliseu. Só que noutra perspectiva, não é? De certa maneira, este edifício representa uma autonomia, e faz sentido falar em autonomia, de uma burguesia enriquecida com o comércio da laranja, que procurava ir buscar exatamente, passar por cima de Lisboa e ir beber à fonte a cultura e as influências artísticas mais atualizadas. E essa vontade de ligação a uma Europa industrializada e mais modernizada deu os seus frutos. No final do século XIX iniciou-se o primeiro ciclo de industrialização. E o momento de abertura deu-se com a inauguração da Exposição de Artes e Indústrias realizada em Ponta Delgada durante a visita régia de Dom Carlos e de Dona Amélia. Foi a montra da nossa região e, por isso, também da nossa autonomia. Em 1895, um grupo de micaelenses fez uma viagem à Ilha Terceira. Como retribuição, o terceirense Francisco Curto Real viajou num barco da Terceira para São Miguel durante as festas do Senhor Santo Cristo. 92 milhas foi a distância que percorreu. Meteu-se num barco de 12 metros, construído com papéis colados, levando 31 horas a atingir a cidade de Ponta Delgada. Foi recebido com grande entusiasmo pelos micaelenses e o seu barco ficou patente na Exposição de Artes e Ofícios no Relvão. Sinto-me em casa quando venho à Terceira. Gosto do seu espírito festivo e da sua história. Em 1581, na Batalha da Salgo, os terceirenses largaram o gado e venceram os espanhóis que pretendiam tomar conta da ilha. Nas lutas liberais, um grupo de homens enfrentou os partidários miguelistas, facilitando a chegada de reforços e implantando na Terceira os direitos ao trono da rainha. Não, Gonçalo, tem corrido bem esta vez. Tudo bem, tudo bem. Já tens muitos elementos, falaste com muita gente já sobre estas questões autonómicas. Sim, senhor, já tenho, pronto, agora estou na parte do primeiro movimento autonómico. É curioso que venha a ler um livro sobre aquele episódio do Corte Real e da confraternização insular. Esse problema da confraternização insular é muito interessante e foi realmente uma tentativa das elites autonomistas micaelenses e angrenses de se entenderem sobre as questões autonómicas e sobre o que é que devia ser um decreto para os Açores. Infelizmente, não deu resultado. A breve trecho se percebeu que os micaelenses e os terceirenses tinham visões diferentes sobre estas matérias. Como não se entenderam, acabou por haver um decreto, o célebre decreto de 2 de março de 1895, que é hoje festejado como o início da autonomia dos Açores, o que é verdade, da autonomia administrativa, mas verdadeiramente não era um projeto consensual. É verdade que, não tendo havido uma proposta no Parlamento apresentada pelos deputados do Distrito de Angra, o decreto de 1895 acabou por ser aceito por todos, os micaelenses e os terceirenses, não os feialenses, que não entraram neste projeto. Esse decreto foi um verdadeiro decreto autonómico? Foi um decreto autonómico administrativo. Estava longe de ser um decreto que desse corpo aos projetos, por exemplo, do Aristides Moreira da Mota, ou do Montalverno Sequeira, que tinham pensado uma autonomia política muito descentralizada, praticamente de um Estado açoriano. Ora, isso ficou na teoria e na prática. O que se fez foi um decreto que permitia aos açorianos que o quisessem terem uma administração especial para os Açores, não mais do que isso. Em todo o caso, é preciso não esquecer de que os autonomistas do século XIX, os patriarcas da autonomia, foram um incentivo para outros projetos, os atuais projetos de um Parlamento, de uma autonomia política, de um poder legislativo, de uma autonomia regional, em que os Açores aparecem todos unidos à volta de um projeto, bom, e que tem tido grandes frutos para o progresso dos Açores, sem dúvida nenhuma. A fama que devemos estar gratos à primeira geração autonomista, apesar das críticas que se lhe possa fazer. Estou
estamos a sair de um palácio para ir para outro. Isso é uma graça simpática. O Palácio dos Capitães Generais começou por ser um colégio de jesuítas, fundado por ordem de Dom Sebastião. Quando os jesuítas foram expulsos, foi criada aqui em 1766 a Capitania Geral, uma estrutura político-administrativa de governação dos Açores. Em 1898 estabeleceu-se neste palácio a Junta Geral de Angra e assim se manteve até o 25 de abril de 1974. Com o Estatuto Político-Administrativo de 1976, o Palácio dos Capitães Generais transitou da Junta Geral para o Governo Regional dos Açores. Exatamente. E o que nós estamos a fazer agora é reinventar com base numa cultura que já existe. O que em grandes sociedades acontece ao fim de várias centenas de anos. Nós estamos a conseguir fazer isso em pouquíssimo tempo. Falar nisso, meia liberdade, não leves a mão, Gonçalo, mas meia liberdade de fazer uma brincadeira contigo. Já que estás a fazer essa pesquisa por causa da autonomia dos Açores, mandei fazer uma t-shirt maravilhosa para tu, para tu andares aqui com os nossos Açores no peito. Que é isso? Isto é que é defender a autonomia. Tá bom. Obrigado. Esta bandeira está diferente. Pois, sofre algumas alterações. As cores são iguais à bandeira da monarquia liberal portuguesa, aprovada por decreto e assinada aqui em Angra. Em 1830. Sabes algumas coisas. Realmente tem umas alterações em relação à bandeira hasteada em 1893 em São Miguel, durante a primeira campanha autonomista. Foi colocado o escudete português que simboliza a ligação dos Açores a Portugal. Era preciso. Claro. As nove estrelas simbolizam as nove ilhas. A nova versão da bandeira foi hasteada pela primeira vez em 79. E o hino? O hino é da autoria da Natália Correia. Não. O hino foi composto por Joaquim Lima, regente da banda Progresso do Norte de Rabo de Peixe, e tocado pela primeira vez em 1894. Natália Correia foi quem escreveu a nova letra já no final da década de 70. Nessa altura, a música levou um arranjo de Teófilo Frazão. Os ideais da autonomia voltaram em força por volta de 1920 com uma segunda vaga de autonomistas. José Bruno Tavares Carreiro, um dos principais homens dessa segunda vaga, fundou o Correio dos Açores, que foi um importante porta-voz das grandes lutas autonomistas da altura. Escreveu uma série de artigos onde fez um diagnóstico da situação açoriana nos mais diversos níveis e acusou o governo central de não olhar os interesses açorianos. Acompanhado de outro líder regionalista micaelense, Luís Petencourt, viajou até o Funchal levando consigo uma proposta: garantir na Constituição Portuguesa que os Açores e a Madeira tivessem uma ampla autonomia política e financeira, semelhante ao que já acontecia nas colónias. Em 1924, o jornal lançou uma importante iniciativa com o objetivo de trazer aos Açores intelectuais ilustres do continente para conhecerem a realidade do arquipélago. Da segunda geração fazem parte José Bruno Tavares Carreiro, Luís Ribeiro, da terceira, Luís Petencourt de Medeiros e Câmara, Francisco Ataíde Machado de Faria e Maia e, ainda pertencendo à primeira geração, mas que continua em grande atividade na segunda geração, Astídio Moreira da Mota. Mas não se pense que se trata-se exclusivamente de um movimento de tipo reivindicativo ao nível político ou administrativo. É sustentado
num outro movimento muito interessante que vem desde o século, dos anos 10 do século XX, que é um movimento regionalista identitário, em que os homens de cultura desempenham um papel fundamental para justificar e legitimar a autonomia. E tem um outro aspecto também muito importante, é que têm uma perspectiva de unidade e de solidariedade interinsular. Em 1926, com a instauração da ditadura militar, foi nomeado para delegado especial do Governo da República o Coronel Silva Leal, que partilhou os ideais dos autonomistas e ajudou a conquistar um novo decreto mais favorável às Juntas Gerais dos Açores. O novo decreto de 16 de fevereiro de 1928 só durou 4 meses. Foi anulado por Salazar, que transformou as juntas em repartições de finanças sem capacidade para decidir autonomamente. Em 1940, depois de uma visita de Marcelo Caetano ao arquipélago, foi elaborado o Estatuto dos Distritos Autónomos das Ilhas Adjacentes, que se manteve em vigor até à Revolução do 25 de Abril de 74. Susana, já ouvi falar tanto sobre o Estado Novo e sobre o que se passou no nosso país. De que forma é que isso pode ter afetado ou afetou a autonomia dos Açores? A verdade é que, principalmente na década de 1930, com a maior segurança de Oliveira Salazar, o Estado Novo foi amordaçando a autonomia que já tinha sido conquistada até essa altura, designadamente transferindo mais competências para a autonomia, para os distritos, mas não lhe dando, ao mesmo tempo, capacidades financeiras para alimentar essas competências. O regime salazarista tinha uma força tal que conseguia cativar a maioria da população açoriana, muita dela analfabeta. Mas tal como aconteceu em Portugal continental, aqui também houve alguma resistência, de que foi exemplo logo em 1945 o Movimento de Unidade Democrática e mais tarde, em 1958, a campanha de Humberto Delgado. Ok. Visionar? Sim. Maria. Quando nos comparamos, não temos de que envergonhar-nos. Durante a erupção do vulcão dos Capelinhos entre 1957 e 58, os Estados Unidos abriram portas aos desalojados do vulcão e, nessa altura, cerca de 3.500 faialenses emigraram para a América. Com a enorme pobreza agravada pela guerra colonial, a imigração cresceu nos anos 60, em especial para os Estados Unidos, que nessa altura diminuíram as restrições à entrada de pessoas. Entre 1882 e 1990, emigraram quase 374 mil açorianos. Se a imigração está associada ou é determinada pela necessidade que as populações têm de melhorias de vida, obviamente que a melhoria de vida nos Açores levou a uma diminuição da imigração. E isso foi conseguido graças ao crescimento económico, proveniente de uma política de continuidade que se vinha desenhando desde o século XIX. A exportação de produtos dos Açores para o continente permitiu algum desenvolvimento, mas com o aumento da concorrência criou-se um bloqueio à sua exportação. Em relação aos produtos que iam para o estrangeiro, como é o caso, portanto, do ananás, que tinha as suas grandes praças em Londres ou então na Alemanha, esses produtos também podem ser exportados sem grandes dificuldades. Os anos 30 são um período de grande pobreza, mas houve aqui uma alteração significativa, que foi o aproveitamento que os terratenentes micaelenses fizeram dessa mão de obra para iniciar os arroteamentos de terrenos baldios que existiam, portanto, aqui na ilha. Isso veio dar uma nova dinâmica à economia micaelense, ou seja, um crescimento da agropecuária e na industrialização desses produtos. A nossa posição geográfica dificultou as exportações. Sempre existiu, de certo modo, esse problema, porque a distância que a gente está do nosso principal mercado, que é o continente, os transportes, de facto, eram caros e, de maneira que colocar esses produtos no continente era sempre uma desvantagem para os produtos açorianos. Quando eu fui para São Miguel em 1966, São Miguel era mais longe do Pico do que a América hoje em dia, em termos de acessibilidade. Não tinha hipótese de viajar de avião, não havia avião. Não tinha hipótese de viajar num barco que me deixasse de porto em porto, porque não havia portos. Havia um porto na Horta, havia um porto Pipas na Terceira e havia a Doca de Ponta Delgada. E, portanto, a viagem era feita num navio que na altura já era o Ponta Delgada, não apanhei já os iates a fazer essas escalas, e saía-se de Ponta Delgada às 8 horas da noite para chegar a Angra às 8 da manhã, e depois saía-se pela Graciosa, por São Jorge,
por locais de pico até chegar à horta, e isto sempre sem nenhuma acostagem. Os portos não tinham nenhuma capacidade para isso. Eram feitos em pequenos batéis as descargas, sem condições, e, portanto, isso levou a que se interrompeu completamente as ligações por mar. Depois vieram os aeroportos, os aviões fizeram aquilo que puderam, mas os açorianos tiveram aqui um bom período em que estavam de costas voltadas para o mar, quase que com medo do mar outra vez. E então houve a feliz ideia, digo eu, de recuperar a navegação marítima de passageiros. Eu penso que hoje em dia se fazem viagens agradáveis, rápidas, com meios de transportar viaturas. Talvez quem não tenha vivido estas duas grandes realidades, como foi o meu caso, e só entrou a bordo destes barcos agora, não possa fazer esse paralelo e dar o devido valor a isto. Amar Matos chegou mesmo a trabalhar no estaleiro do pai, um dos vários construtores de barcos que apareceram nos anos 50 no Pico. Um desses construtores, Manuel Inácio Nunes, emigrou para os Estados Unidos, onde teve muito sucesso com a construção do Zaca, o célebre veleiro do filme A Dama de Xangai. Durante a década de 60, o Instituto Açoriano de Cultura organizou as Semanas de Estudo, um acontecimento cultural importante para a vida dos açorianos. Um grupo de intelectuais, muitos deles ligados ao seminário, reuniu-se para discutir temas relacionados com o desenvolvimento e a justiça social do arquipélago. Estes encontros decorreram primeiro em Ponta Delgada, depois em Angra e na Horta. Fazemos o chamado teatro de comédia, uhum. Encontramos-nos duas vezes por semana, divertimos-nos imenso. Obrigado. Vítor Ruidores, escritor e investigador, há muito que estuda os sotaques e as pronúncias destas ilhas. Então, comecemos por Santa Maria. Meu pai é trovador, minha mãe é cantadeira, eu sou filho deles a ambos, canto da mesma maneira. São Miguel, tu mete-lhe mal dessa cabeça, que ele é matou, foi o Pachota. É pechana, é pechana. Ilha Terceira. O Laço tinha duas irmãs, uma mais velha, outra mais moça. A mais velha era uma mulher que, com a idade, tinha o peito farto, anca descaído, outro no seu vermelho. A mais moça era meio palhão, que ainda dizia coisa tão coisa. Estás todo alarqueado, Gonçalo, tu estás todo alarqueado. A Graciosa, a faca é de matar porcos. Almoir, estás magrinho como o rato, o barco já chegou, tem carta para mim. A faca é de matar porcos. São Jorge, ó rapaz, essa vaca para a beirada, rapaz, vais ornear vacas de madrugada, tu és das manobras. Feial, gosto muito de mantoiga e de queijo e vou ao tripeiro às 2:30 e o cara perfeito joga à ponta direita. Pico, a relancha arda par do arda par 3, arda par 4. Flores, ela trabalhou, rezou, cantou, hoje não há viúmes. E Corvo, antigamente havia muito dinheiro, agora já não há muito dinheiro. Obrigado, essa é mesmo boa, gostei bastante. Não, mas é impressionante, e não só, não é só nos sotaques. Nós temos 15% da população açoriana que canta e toca em público e para o público. Nós temos nestas ilhas 107 filarmónicas, e no todo nacional elas não chegam às 800. Temos 3 conservatórios, temos 4 academias musicais, temos 89 grupos folclóricos, temos 43 grupos de teatro amadores. Isto prova que, de facto, aquilo que eu dizia há pouco, essa necessidade que temos de comunicar, porque nós, vivendo em ilhas, sentimos sempre a necessidade de quebrar silêncios e de quebrar distâncias. Como é que se explica a ligação dos Açores à religião? A nossa religiosidade está intimamente ligada ao nosso fator de ilhas vulcânicas, de tal maneira que o Espírito Santo surge associado ao fogo, divino, ao castigo divino, esta visão, uma certa visão apocalíptica do mundo. Por exemplo, nós temos em São Miguel aquela carga penitencial dos romeiros, nós temos muitas promessas que aí se pagam ainda em função da religião. A religião aqui está muito associada ao Espírito Santo. Mas o Espírito Santo é uma coisa abstrata. Ou seja, o Espírito Santo é o fogo, é a pombinha, mas não tem corpo. E é muito engraçado como nestas ilhas nós temos uma capacidade enorme de adorar uma coisa abstrata. A zona económica exclusiva dos Açores tem cerca de 1 milhão de quilómetros quadrados. É a maior da União Europeia. Representa mais de 400 vezes a área das ilhas.
Esta dimensão confere ao arquipélago uma grande importância estratégica na investigação científica, na economia, no desenvolvimento social e na preservação do património marítimo histórico. Os Açores têm um papel decisivo na afirmação geoestratégica de Portugal. O mar é imenso e os tipos de recursos que existem são também muito diversos e, em alguns casos, mal conhecidos. Note que nós entramos agora num processo de soberania sobre uma zona muito mais vasta dos fundos marinhos, dada a possibilidade de se estender as plataformas continentais, e só aqui na região dos Açores a contribuição para a extensão da plataforma continental nacional é muito grande. Portugal passa de cerca de 2 milhões de quilómetros quadrados, ou nem isso, da área económica exclusiva, e portanto, a antiga plataforma continental, para cerca de 4 milhões de quilómetros quadrados. A necessidade de termos uma autonomia pessoal é um sentimento cada vez mais presente. É importante construirmos a nossa autonomia. E acabar com uma coisa que eu acho que havia aqui ainda às vezes um bocadinho, que é o... a gente faz isto e tal e está bom para aqui. Estás a ver? Não haver rigor, não haver aquela coisa de não, isto não é bom para aqui, eu vou fazer isto, mas é pá, o melhor que eu conseguir, isto não é para aqui, isto é para onde for. Mas eu acho que pá, a malta também tem que se consciencializar que tem que avançar, que tem que fazer as coisas acontecer. Não pode estar à espera que as coisas aconteçam, estás a ver? Não pode estar permanentemente dependente ajuda, do subsídio, da ajudinha, do não sei o quê. Os anos 60 são uns anos extremamente complicados na vida do país. Havia muita pobreza. Tudo isto agravado com a guerra colonial e com as despesas orçamentais da defesa que impediam qualquer outra aplicação que provocasse desenvolvimento. Tudo isto, no seu conjunto, foi gerando e aumentando descontentamento. Havia muitas formas de manifestação do desejo de outra situação, da liberdade, etc. As expressões culturais têm de facto, um ponto maior, um ponto mais forte, que é a cooperativa cultural de Sextante. Em termos da oposição nos Açores, é também necessário lembrar o seguinte. Em 1969, há as chamadas eleições, que era uma farsa eleitoral, mas que a oposição aproveitava para poder manifestar as suas opiniões junto da população. O que mostra que também nos Açores havia uma profundíssima vontade de que as coisas mudassem. E mudaram com o 25 de Abril. A autonomia só foi possível com a democracia. No tempo do fascismo não havia nenhuma autonomia. Vamos embora, que eu vou levar a um sítio importante para a tua investida. E de facto é mesmo importante para a minha investigação. Foi neste edifício que funcionou pela primeira vez o Parlamento Açoriano. Esta sala não foi construída para ser a Assembleia Regional dos Açores, como era então chamada. Esta sala foi construída para ser, aliás, todo este edifício foi construído para ser um templo maçónico e, simultaneamente, uma sociedade recreativa e cultural. Foi fundada a 28 de novembro de 1859. A sede do Parlamento surge aqui porque, em 1976, são aprovados a Constituição Portuguesa e o Estatuto Provisório. E os poderes regionais, os poderes autonómicos regionais, são distribuídos pelas três capitais dos três ex-distritos. E, portanto, decide-se que São Miguel e Terceira ficam com mais poder executivo e o Faial fica com mais poder legislativo. Nesta sala funcionavam frente a frente os partidos. De um lado, o partido então maioritário, que era o PSD, PPD, PSD, como se dizia então, com 27 deputados. Do outro lado, 14 do PS e 2 do CDS. Ali, junto ao palco, funcionava a mesa da Assembleia, com o Presidente, os secretários, e quando o plenário acabava, reunia 5 vezes ao ano, desmontava-se toda esta estrutura e esta sala passava a ser, outra vez, a sala principal da Sociedade Recreativa e Cultural Amor da Pátria. A partir de 1980, o Parlamento passou a funcionar no edifício da antiga colónia alemã da cidade da Horta. Em 1990, foi inaugurado o edifício definitivo da Assembleia Legislativa da Região Autónoma dos Açores.
Gonçalo. Olá, Gonçalo. Olá. Bom dia. Muito prazer. Faça a favor de entrar. Sente-se. Então, diga-me lá, como é que tem corrido essa viagem pela autonomia? Está a correr muito bem. Obrigado por me receber. Sr. Presidente, em termos práticos, o que é que representa a Assembleia Legislativa na vida dos açorianos? Como dizia um velho parlamentar inglês, muitas vezes as pessoas pensam que os parlamentos são sítios onde não se trabalha nem se descansa. E nós temos um pouco a obrigação de contrariar essa ideia, porque é evidente que, nomeadamente ao nível da atividade legislativa, aquilo que os parlamentos fazem é fundamental. Desde logo, toda a atividade do governo é feita tendo por base a execução de um orçamento anual. Depois, é preciso não esquecer que, no caso dos Açores, é fundamental tentar atenuar ou compensar os chamados custos da insularidade. Isso é feito de várias maneiras e creio que o nosso Parlamento deu, por exemplo, algumas respostas históricas a isso. Desde logo, a aprovação da Lei das Finanças das Regiões Autónomas veio permitir que o nosso Parlamento tenha competências ao nível fiscal. A Assembleia cumpre assim o seu papel de órgão de soberania indispensável num regime democrático. É nesta sala que os deputados que representam todas as ilhas e partidos se reúnem para os grandes debates políticos e a votação dos atos legislativos. A Assembleia reúne quer em plenário, quer em comissões. No primeiro período de trabalho do plenário, dá-se prioridade aos assuntos políticos. Segue-se o período de ordem do dia em que se tratam das questões da agenda da reunião e se faz a discussão e votação dos atos legislativos regionais e as interpelações ao Governo. O plenário funciona de acordo com um conjunto de regras que permitem que os trabalhos decorram com ordem e disciplina. Pelo menos espera-se que assim seja. Esta é a galeria dos antigos presidentes da Assembleia Legislativa. Começando pelo mais recente, Fernando Menezes, Dionísio de Sousa, Humberto Melo, Reis Leite, Madruga da Costa e o primeiro, Álvaro Monjardim. Ora bem, Gonçalo, o 25 de Abril destapou. Não foi um frasco, foi uma panela de pressão. E pronto, e tudo quanto era aspiração, desejo, utopia, saltou cá para fora. Saltou cá para fora. Fala-se muito a nível nacional de que foram o 1 de Maio, as manifestações, etc, etc, e aqui nos Açores houve algo disso, com certeza que houve, mas houve coisas que não houve lá. E, nomeadamente, apareceram ou reapareceram aspirações e utopias e desejos e coisas interessantes e coisas malucas, tudo apareceu, tudo apareceu. Tudo apareceu e foi tomando corpo. E o primeiro documento que aparece é, efetivamente, do então PPD, propondo algo para uma organização que era uma coisa diferente de tudo, porque já aparecia com a estrutura de um pequeno Estado, já se falava de um Parlamento, já se falava de um Executivo. Entretanto, depois de muitas dúvidas e de muitas hesitações que houve, porque houve uma tentativa de que não houvesse as eleições para a Constituinte, começaram a aparecer slogans, e um dos slogans é um slogan do Partido Socialista que prometia a autonomia na Constituição. Curiosamente, aquilo que Aristides da Mota tinha querido e não tinha conseguido em 1933. Mas ninguém sabia qual era o conteúdo daquilo. E esse conteúdo, quem o deu, fomos nós. Essa é que é a parte interessante. E fomos nós porquê? Porque estávamos motivados pelo que se tinha passado nos anos anteriores. Estávamos motivados para uma participação cívica, estávamos motivados para uma democracia ocidental à europeia, estávamos motivados pelo movimento regionalista e estávamos motivados também pela tradição autonomista, por tudo isto. Logo após o 25 de Abril, foi criada em agosto de 75 a Junta Regional dos Açores, um órgão governativo provisório que terminou as suas funções em setembro de 1976. A Junta criou os alicerces da administração própria do arquipélago, tendo começado por nomear uma comissão para preparar o estatuto político-administrativo para a região autónoma. O projeto de estatuto inclui a referência aos custos de insularidade, que apesar de não ter sido mantida no estatuto provisório, acabou por ser consagrada no estatuto definitivo. Depois da aprovação da Constituição da República Portuguesa em abril de 1976, realizaram-se as primeiras eleições legislativas regionais. Logo após, tomaram posse o primeiro-ministro da República para os Açores e o primeiro governo regional.
A 4 de setembro de 1976 foi inaugurado o Parlamento Açoriano. Estiveram presentes o Presidente da República, Ramalho Eanes, e o Primeiro-Ministro, Mário Soares. Foi um dia marcante para a história da autonomia e para a história dos Açores. A autonomia é uma coisa que tem muito que ver com a democracia. E a democracia tem que ver com o espírito cívico, com aquilo que é próprio de qualquer cidadão livre, que tem obrigações para com a sua comunidade. E a autonomia também é a autonomia das pessoas. E é o elas saberem e conseguirem tomar conta de si. Exatamente como um imigrante faz nos sítios para onde imigra. Ele aí não está à espera que o Estado estrangeiro resolva o problema e eles vão. Aos que falham e aos que triunfam. Sejamos nós capazes de fazer isso dentro do nosso espaço, quem me dera. A seguir ao 25 de Abril houve uma grande agitação social e política nos Açores. Gustavo Moura, jornalista, testemunhou em direto a manifestação de 6 de junho de 1975. Havia já um ambiente de contestação para diversas medidas que afetavam particularmente a lavoura. E havia um ambiente já reivindicativo, com alguma expressão, e tanto que na véspera de 6 de junho publiquei um editorial apelando ao bom senso. A manifestação foi convocada pela lavoura, começou em Santa Clara com umas dezenas de pessoas, avançou para a cidade e, à maneira que iam aqui a percorrer da cidade, iam-se juntando mais pessoas. Após o 25 de Abril, António Borges Coutinho foi escolhido para ser o primeiro governador civil do Distrito Autónomo de Ponta Delgada. Defendia causas como uma lei de arrendamento rural que protegesse os rendeiros das arbitrariedades dos terratenentes. Na manifestação de 6 de junho de 1975, os manifestantes concentraram-se junto ao Palácio da Conceição, sede da Junta Geral, e associantes às movimentações comunistas no continente, exigiram a sua demissão. Alguns populares invadiram o edifício e momentos depois foi comunicada a demissão do governador civil. A estação do emissor regional foi ocupada e durante algum tempo transmitiu apenas música açoriana. Vários caminhões descarregaram troncos de madeira no aeroporto para impedir a chegada de tropas do continente. Aos lavradores de São Miguel, descontentes com a crise, juntaram-se os que defendiam a independência dos Açores. A FLA era um movimento separatista com características diferentes de outros que haviam surgido em épocas anteriores. Liderada por José de Almeida, destacou-se pela sua atitude anticomunista e na defesa daquilo que considerava ser o interesse da região. Durante alguns anos, este grupo foi associado a diversas ações violentas, embora muitos desses atos tivessem sido praticados por pessoas que atuavam por decisão própria. Dois dias depois da manifestação, exatamente para meter medo à população, fazem prisões, prendem 35 açorianos e as pessoas começaram a reagir mal. Bombas aqui, bombas acolá, incêndios aqui, incêndios acolá, pancadaria, naqueles que se pensava que eram os responsáveis pelas prisões. Resultado, eles tiveram que nos tirar da cadeia o mais depressa possível. Nessa altura já havia movimentos internacionais a favor da independência dos Açores, portanto a coisa já não era fácil na altura parar com aquilo. Às vezes esmorecia, mas não parava. A independência já era uma coisa que parecia imparável. Todavia, como os autonomistas, esfiados pelo Monte Amaral, andaram muito depressa, com o apoio da Igreja, com o apoio do Governo de Lisboa, que entretanto também começou a ficar mais moderado em relação a nós, a autonomia começou a ganhar fulgo e começou a convencer as pessoas. Porque, no fundo, o que se trata é de convencer o espírito das pessoas. A maioria das pessoas convencidas que a independência não interessa, a independência não tem hipóteses nenhumas. Mas se estiver ao lado de uma autonomia verdadeira, genuína, que não seja hipocrisia, que não seja fake, então tudo bem. João Bosco Mota Amaral interessou-se pela política desde muito jovem. Em 1969, foi eleito pelo Círculo de Ponta Delgada à Assembleia Nacional. Já depois do 25 de Abril, em maio de 1974, fundou o Partido Popular Democrático nos Açores. Logo a seguir, em 75, foi eleito deputado pelo Círculo de Ponta Delgada à Assembleia Constituinte, onde liderou a atuação do seu partido em defesa da autonomia política e administrativa dos arquipélagos. Fez também parte da comissão nomeada pela Junta Regional para redigir o projeto de estatuto provisório e colaborou na redação do estatuto político-administrativo da região autónoma.
A 8 de setembro de 1976, suspendeu o mandato de deputado para tomar posse do cargo de primeiro-presidente do Governo Regional dos Açores. Foi uma tarefa de grande responsabilidade. Eu devo dizer que caiu essa responsabilidade em cima quando eu estava contando que fosse diferente. A minha ideia seria que eu viesse a ser o presidente da Assembleia Regional. Mas os responsáveis do PSD entenderam diferentemente e foi-me confiada essa tarefa que eu assumi com todas as minhas energias, que na altura eram muitas, porque eu tinha 30 e poucos anos. Um projeto dessa dimensão não pode ser um projeto de um homem só, tendo que ser um projeto de uma equipa, a do Governo Regional, a do Partido Social Democrata, a dos deputados da Assembleia Regional, a maioria do PSD, mas havia deputados do PS e do CDS, e todos estavam, portanto, desafiados para levarmos por diante esta tarefa. Era uma tarefa extremamente aliciante, sem dúvida. A primeira fase do processo de desenvolvimento que é lançado pelas novas instituições democráticas do governo próprio dos Açores é exatamente a construção das infraestruturas de transporte, os portos e os aeroportos. Dotar as linhas todas com estas infraestruturas, de modo que fosse possível fazer operar um sistema de transportes moderno. O mesmo se passou em domínios cruciais como a educação e a saúde. Do ponto de vista das instituições, a minha percepção é que elas encontram-se estabilizadas, credibilizadas. Os alicerces foram, de facto, construídos com solidez, para que ficasse claro e em consequência de ser claro que os Açores são uma parcela de Portugal, mas são um território autónomo. A insularidade e o isolamento geográfico são dois fatores incontornáveis que marcam a realidade açoriana. Estamos isolados em relação ao continente e também existe no arquipélago uma grande distância entre ilhas que lhe confere o estatuto de região ultraperiférica da União Europeia. A distância que separa o Corvo de Santa Maria atinge os 600 km. A minha viagem autonómica ficaria incompleta se não fosse ao Corvo, a ilha mais pequena do arquipélago, onde vivem cerca de 400 habitantes. O Luís é um deles. Não, nasci no Faial. Ah, mas tu és faialense? Não. Sou registado aqui. Isso não conta nada. Isso é orgulho, hein? É? És mesmo do Corvo, não dá. Ou tem as veias corvinhas, não é? Claro. Exatamente. O que é que sentes em relação, por exemplo, ao isolamento? O facto da ilha ser tão pequena? Não sentes, tipo, que estás muito preso num sítio? Não, acho que estou tão bem como qualquer jovem noutra parte de Portugal. Tem tudo cá, tem internet, tem o telemóvel, tem a televisão, os transportes também facilitam a nossa entrada e saída cá. Todos os dias temos avião, temos os barcos. Contam-me que antigamente tinha um barco, sei lá, uma vez por mês. A gente agora tem barco duas vezes por semana. O progresso acaba por chegar cá. Eles não tinham um avião, temos avião todos os dias. Não havia aeroporto, temos aeroporto. Era mais complicado chegar às outras ilhas e mesmo ao continente. Os alunos que na altura saíam para ir estudar tinham que vir cá só no Natal ou no verão, porque era difícil vir cá. Quando chegavam cá, as férias já tinham acabado.
Isto é fixe, só que é um bocadinho mais simples, tem muita areia. E a água só dá para os joelhos, mas é fixe. É mais calhau, não é? É. Não, mas tem areia suficiente. Sim. Os banhistas que já têm areia suficiente. Há 40 anos era difícil, não tínhamos meios, não tínhamos pessoas, as deslocações também eram complicadas, o avião ia a Santa Maria, ia a São Miguel, à Terceira, e só mais tarde ao Faial. As comunicações telefónicas, enfim, podia-se adormecer à espera da chamada que se tinha pedido. Os jornais, esses viajavam de barco, vinham devagar, muito devagarinho. Na rádio, o Asas do Atlântico falava para Santa Maria e para parte de São Miguel. O emissor regional dos Açores fazia ao contrário, falava para São Miguel um pouco para Santa Maria, mas mesmo para São Miguel com alguma dificuldade. O Rádio Clube de Angra tinha a situação mais privilegiada. Apanhava logo ali o chamado Triângulo, São Jorge, Pico, Faial, um pouco também a Graciosa, já no limite. Ao fim e ao cabo éramos estranhos, entre nós, na nossa terra. Hoje não demoramos a chegar. E tudo depende da nossa vontade e do nosso sentido de responsabilidade. Nosso, de quem trabalha nos jornais, nas rádios, na televisão. E da percepção que temos da importância desse trabalho. Estar em São Miguel pensando no Corvo, ou nas flores, sem esquecer Santa Maria. Fomos muito poucos. Éramos cerca de 3 apresentadores e locutores, alternando com a informação e ao mesmo tempo com a apresentação de programas. E curiosamente eu fui o primeiro apresentador do primeiro telejornal. Para além de ter sido uma grande responsabilidade, foi sobretudo um grande desafio e uma grande aventura. Quando começamos a fazer a ficção aqui nos Açores, toda a gente disse, os gajos estão malucos, estão doidos, não há atores, os açorianos não sabem falar. E às vezes houve muitos velhos do Restelo, alguns aqui locais. Já se passaram imensas coisas, houve imensa evolução. Mas o que acontece é o seguinte, os Açores antes sempre foi uma terra de jornais, de rádio também, mas faltava a verdadeira expressão, portanto, o rosto das coisas. E o que é que a televisão deu? Deu aos açorianos uma consciência da região. Ou seja, fazemos todos parte dessa região, quer eu esteja no Corvo, quer eu esteja nas Flores, quer eu esteja em São Miguel, porque a televisão também contribuiu e tem contribuído para mostrar os Açores aos açorianos. Graças à RTP, o trabalho da RTP, o pescador do Corvo sabe o que se está a passar com o pescador de Santa Maria, do outro lado do arquipélago. Que as nossas comunidades também, afastadas das próprias ilhas, só tenham ou tiveram conhecimento mais profundo a partir do momento em que a RTP Açores também chegou a essas comunidades. Não só levar os Açores às comunidades de imigrantes que habitam nos Estados Unidos, no Canadá, no Brasil e no Uruguai, mas também servir para eles entre si, porque entre a Califórnia e o Massachusetts às vezes há pouca comunicação, para eles comunicarem entre si. A consolidação da autonomia dos Açores, em parte, deve-se à RTP Açores. Hoje em dia o açoriano sente que a autonomia é a melhor forma de ser governado, com alguma proximidade, onde há uma relação mais íntima, digamos assim, entre quem governa e o povo em geral. Ou seja, os problemas são encarados de outra forma por quem nos conhece e por quem sabe qual é a melhor maneira de os resolver. You know that may be true, but when the day is through, all I see is an empty spot. A partir de uma certa altura, de facto, é o conceito de Açores que é um conceito que toma força, não é assim? E que nós podemos resumir na unidade político-administrativa do arquipélago. Estou muito satisfeito que o Gonçalo tenha feito este trabalho sobre a autonomia, vivendo em Lisboa, mas continuando com a cabeça, digamos, ocupada e preocupada
com os Açores. E, portanto, a vossa geração é que tem que chamar a si, digamos, a dignidade, a identidade e, digamos, o futuro dos Açores. São diversas as personalidades açorianas que ao longo da história se distinguiram nas mais diferentes áreas. Nas artes plásticas tivemos figuras importantes como Canto da Maia e Domingos Rebelo. Na música, os compositores Francisco Lacerda e Tomás de Borba. Na literatura, Antero de Quental, Natália Correia, Vitorino Nemésio e são cada vez mais os artistas que constituem o universo criativo dos Açores. Eu tinha uma editora que já vinha de trás e publicava outras coisas, tinha uma pequena estrutura e pensei que realmente o que eu podia fazer era, no máximo, publicar 6 livros por ano dedicados aos Açores para poder continuar com as outras edições. Essa média passou para 10, 11, 12, devido às pressões e à quantidade enorme de material que me era apresentado. O que nós, de algum modo, fizemos, esta nossa geração, foi dar trabalho e sequência a um trabalho que vinha de uma geração anterior, particularmente dinâmica, que é a geração dos anos 40 em Ponta Delgada. O que acontece no caso dos Açores, e que é muito interessante, é falar e a expressar-se, a afirmar-se de uma maneira que é diferente. E é diferente porquê? Porque naturalmente reflete o mundo à sua volta, e o mundo à sua volta não tem muito a ver, ou tem pouquíssimo a ver, com a realidade que se vive no continente. E, portanto, a criação artística é sempre o primeiro sinal de que há alguma coisa, é o fumo, de que há fogo por baixo. A autonomia política não pode haver sem uma base e uma plataforma cultural que nos leva a reivindicar um estatuto especial, nunca contraditório ao resto da nação, mas um estatuto que é especial devido à nossa geografia. Uma questão que se coloca sempre quando se fala da universidade, quando se fala da autonomia, é a questão de fazer o cruzamento, precisamente, entre a universidade e a autonomia. A universidade surge com a autonomia, qual o papel da universidade no desenvolvimento da autonomia? E acha que a universidade é um símbolo da autonomia? A universidade, portanto, é um instrumento da autonomia. Hoje em dia, o progresso, a riqueza das regiões e dos países depende fundamentalmente do conhecimento. Já estás feito? Acabei de sair da universidade, estou despachado, tive aí o encontro por causa do trabalho. Como é que é? Bora sair logo? Pode ser, às 8 nas portas da cidade. Pá, para mim era boa. Olha, espera aí, até já te ligo, está bem? Está bem, até já. Olá, tudo bem? Tudo bem, tu lá, montado? Sim, mas não há problema, podem estar a tirar fotografias à vontade. É que é muito gira. Tu também? Nós gostávamos de ir para todas as ilhas. Sim. É melhor. Temos. Mas a autonomia que tem, é? Olha, isso é Maria, é tudo Maria. Roberto Amaral, um dos responsáveis pela elaboração da Lei de Finanças Regionais. O Conselho de Governo reúne nesta sala do Palácio da Conceição, antiga sede da Junta Geral. Desde 1976, é um dos edifícios da Presidência do Governo Regional dos Açores. A lei da selva, os leões é que mandam. Uma lei que mais o igual e mais uniforme para todos tem que garantir a todos as mesmas
situações de partida e as mesmas condições de vida. É um bom exemplo. Exatamente. Portanto, que fundamental para a sobrevivência da autonomia constitucional democrática é fixar, sem margens para dúvidas e em lei, lei constitucional, com a mesma força de uma lei constitucional, das receitas próprias da região e das regras de quantificação das transferências a fazer em cada ano para as regiões autónomas. Gonçalo Cabral. Olá, Sr. Presidente. Olá, Gonçalo. Muito prazer. Como é que se vai? Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. O teu trabalho está a correr bem? Bem, muito produtivo. Sendo. Olha aqui. Obrigado desde já por me receber. Tenho aqui uma gravura que te gostava de oferecer, exatamente porque ela tem muito a ver com a tua viagem, com a, com a construção de conhecimento sobre os Açores e sobre a autonomia que tu estás a fazer. Isto quem são os primeiros da autonomia? Sim, isto é uma representação feita por Augusto Cabral, exatamente em 1895, quando foi aprovado o primeiro decreto autonómico com Entes Ribeiro, e que representa os construtores, os mestres de obras, os obreiros da autonomia e da consciência açoriana. Obrigado. Como é que o Sr. Presidente se interessou pela atividade política e quais são as suas referências? Eu interessei muito novo porque há uma grande tradição na minha família. O meu tio-avô pertenceu ao Partido Socialista, aos movimentos operários da Primeira República. O meu avô também tinha uma grande ligação à atividade política, ao jornalismo, às ciências sociais. O meu irmão teve uma atividade política muito intensa ainda no período da ditadura. E eu beneficiei desta diferença de idades. Ele é 6 anos mais velho do que eu, era amigo de personalidades que foram muito marcantes na vida política regional e na vida da oposição, Jaime Gama, o Mário Mesquita, o Medeiros Ferreira. Também fui estudar para Lisboa ainda nos anos 70, regressei aos Açores depois já nos anos 80. Tenho uma atividade parlamentar e política e institucional permanente de 32 anos, que contribuiu muito para o sucesso que acabei por ter no plano pessoal com a minha eleição como Presidente do Governo em 1996. E sentiu que estava preparado para este grande passo? Eu achava que os Açores estavam muito isolados, que era importante abrir os Açores ao mundo, abrir os Açores a novas gerações, arejar do ponto de vista cultural, do ponto de vista político, do ponto de vista do acolhimento da diversidade. A minha ideia, quando iniciei o meu mandato, foi tornar a autonomia um regime com expressão interna e externa. E dei então a designação de autonomia cooperativa, porque achava que era fundamental para que ela se consolidasse no plano nacional o restabelecimento de uma confiança e de uma nova ideologia de solidariedade nacional, de solidariedade recíproca, de cooperação no desenvolvimento e na afirmação da nossa forma de estar aqui no Atlântico, nos Açores, e, por outro lado, também uma cooperação que era indispensável incrementar para juntar os atores económicos, os atores políticos, os atores culturais. Nós hoje temos nos Açores, seguramente, um estado social e uma capacidade de proximidade às famílias que não existe no resto do país e existe em muito poucas outras regiões da Europa. Nós somos frequentemente citados como um bom exemplo do ponto de vista da política social. Nós fizemos também nos Açores um grande investimento em tudo quanto envolve os nossos jovens, em tudo quanto envolve a educação, a formação profissional. Temos hoje um capital humano muito reforçado. É importante fazer bem aquilo que nós queremos fazer. Sim? Senhor Presidente. Já chegou? Ó, Gonçalo, vamos ver aqui. Thank you.
fazer aqui uma surpresa. Trouxe aqui o nosso primeiro inquilino. Está bom? Está tudozinho? Se conhece, vou reencontrá-lo. Senta-se. Muito gosto. Então, Gonçalo, como é que vão estas investigações? Muito boas. Já na fase final e muita informação na bagagem. Ótimo. De facto, uma surpresa. Eu quero agradecer ao Sr. Presidente esta possibilidade de vir aqui encontrar-me com o Gonçalo, no qual que era o antigo gabinete de trabalho. Já verifiquei que há algumas coisas que continuam no mesmo lugar onde as deixei há 16 anos. Por exemplo, velho cofre forte do Marquês de Jacmo. E o penei para abri-lo. Continua no mesmo sítio. Aliás, sempre pensei que primeiro puseram o cofre e depois construíram o palácio à volta do cofre. Exato. Porque se é preciso, deve pesar toneladas. Mas essa é uma das histórias engraçadas, não é? Porque, entretanto, perdemos o segredo. E durante muitos anos aquele cofre ficou sempre fechado. De modo que quando o abri, depois de consultarmos alguns inquilinos de estabelecimento prisional... Sim, sim, sim. Inclusive, hein? E finalmente as chaves do barreiro é que resolveram aqui o problema. Como é que se sentiram pela primeira vez, quando já eram presidentes, a primeira vez que entraram aqui no Palácio? Eu já entrei numa fase posterior. O Dr. Mota Amaral iniciou as suas funções não neste Palácio, não é? Não. Para aqui viemos quando ele foi adquirido, em circunstâncias extremamente vantajosas para a região, e julgo que só no segundo mandato das minhas tarefas. Mas procurei que ele fosse um símbolo, muito bem disse o Presidente Carlos César, da Autonomia dos Açores, um local belo, onde se possa trabalhar com eficácia e onde os açorianos também tenham portas abertas para chegar até ao poder, desde logo, e poderem também dizer a sua palavra. A nossa autonomia tem esta vantagem, torna o poder próximo do povo e dá a palavra ao povo. E pronto, e estamos como numa corrida de estafetas. Cada um leva o testemunho, corremos com ele durante o nosso mandato. A diferença das corridas de estafetas que vimos nos Jogos Olímpicos é que cada um que tem o testemunho não escolhe a quem é que o vai passar. Entrega ao juiz, que é o povo. E então o povo escolhe a quem é que ele passa. E no nosso caso, o nosso percurso não foram apenas aquelas centenas de metros. Não foram. Os percursos mais de maratonistas. Foram. O que já não acontecerá no futuro. Porque uma das grandes vantagens que nós introduzimos também, do ponto de vista da qualificação da nossa democracia, foi justamente a limitação de mandatos. Nós somos os dois últimos presidentes que puderam estar tanto tempo aqui no Palácio de Santana, porque a introdução da limitação de mandatos, que valoriza muito a democracia, estimula muito a alternância, dá um novo conteúdo à diversidade e ao pluralismo, é hoje uma realidade. Eu tenho muita honra em ter sido não só autor dessa lei, como sou destinatário, primeiro, não é? De modo que este tempo acabou um pouco. Não quer dizer que o tempo em que nós agimos e queremos fazer continuar a progredir a nossa terra não prossiga, porque não se ajuda os Açores apenas na condição de presidente do governo. Não, de forma como nenhuma. É bem um exemplo o presidente Mota Amaral, que não exercia outras funções posteriores. Para mim é um motivo de muita satisfação vir aqui 36 anos depois de ter iniciado essas funções e ver que a nossa autonomia, com os seus fundamentos, com os seus alicerces bem sólidos, continua a valorizar-se e continua, sobretudo, a servir os interesses do povo açoriano. E agora o futuro está na mão da nova geração, da tua Mas geração. Mas não deixa de ser um caminho difícil e muito acidentado. A nossa autonomia ainda tem, digamos, uma situação de precariedade e de incerteza na sua configuração para a termos como definitiva. Ela tem que ser conquistada no dia-a-dia. Há sempre esta ideia, que eu penso que é profundamente errada do ponto de vista histórico e até do ponto de vista contabilístico, como agora mais se usa, de que o país deu-nos mais do que recebeu de nós. É uma ideia profundamente errada. Profundamente errada. Porque nós tivemos aqui os principais alvoroços criativos, geradores de inovação,
onde Portugal se fez, se refez. O país tinha sido muito menor e muito mais desconsiderado se não tivesse os Açores e a Madeira. Esse ganho pode não ser contabilizável, pode não ser mensurável em números, mas é um ganho enorme para Portugal, que dificilmente nos pagará nos orçamentos anuais, não é? Sem dúvida. O que é indispensável é que os mais jovens não considerem que está tudo feito, que agora não há mais nada a conquistar, e que a vida é fácil, quando na realidade a vida é difícil, e para marcar com a nossa impressão digital a sociedade onde nós vivemos, é preciso arregaçar as mangas e pôr-nos a trabalhar. Mas aqui já temos que o sol da venda de mangas curtas. Já agora gostava de saber a vossa opinião. Como é que entendem a figura do representante da República no contexto institucional da autonomia? Tal como todo o conjunto das instituições da nossa autonomia, também o representante da República tem evoluído. À medida que a autonomia se consolida e fortalece, também a função dele tem vindo a reduzir-se. E daquele período um bocado conflituoso de inicial, tem-se passado agora para uma época mais dialogante, diplomática. Sim, até porque começamos com o general e acabamos com o embaixador. Exatamente. Isso tem o seu significado. Exatamente, tem o seu significado. Eu acho que estou de acordo com o Presidente Montanaro, que é um percurso em que a figura se vai tornando desnecessária na organização dos poderes, não é? Subsiste sempre a questão de quem é que assina os diplomas ou nomeia o... Ah, soluções para isso. Mas penso que o próprio Parlamento pode eleger um provedor da autonomia, alguém com esta ou outra designação, e esse problema será ultrapassado. Eu acho que é uma figura para acabar. Ouviste, Gonçalo? Ouvi, sim, senhor. Então, boa sorte. Obrigado. Senhor Açoriano, crescer cá... Essa matéria que nos constitui... Pertença insular... Pela nossa cultura... Recursos... Pelo aquilo que nós temos cá... E a quantidade de pessoas únicas que temos aqui... Sinto-me açoriano para a ausência do mar... Às vezes não temos o sol... Temos que seguir... Transmitir isto... Informar a toda a gente onde é que são os Açores... Deve ser feito em todo o lado... Diferentes tipos de postura... Capacidade de rir... E termos o sentido da vizinhança... De referências, de valores, de crenças... Afeto natural... Somos todos ilhéus... As novas gerações... Trazem algo novo... Estão muito mais ligados... Por vontade de fazer coisas. Quero fazer, quero ganhar mais autonomia. Autonomia. Todos nós jovens tentamos todos os dias conquistar a autonomia. Com ajudas, com apoios, é claro, mas sermos capazes de nos orientarmos por nós próprios. Eu acho que a autonomia está bem resumida numa frase de Aristides Moreira da Mota, um homem que no século XIX muito lutou por ela. Não pedimos ao governo que faça, mas que nos deixe fazer. Eu fui aprendendo nesta viagem que é com a autonomia de cada um que se faz a autonomia de todos. É sendo um cidadão mais empenhado e participativo que se é digno da autonomia. A autonomia é a pessoa. A autonomia somos todos nós. Nós, açorianos, sendo muito diferentes, estamos unidos por algo muito forte. O amor à nossa terra, é claro. Caro Gonçalo, todas as gerações são decisivas para a autonomia. E a nova geração, da qual fazemos parte, tem uma grande responsabilidade pela frente. Não podemos dar nada por garantido. A autonomia é uma conquista de muitos anos e nós temos a responsabilidade de continuar a luta das gerações anteriores. A autonomia são as pessoas, como bem lembraste. São os açorianos, de todas as idades, de todas as profissões, de todos os setores e de todas as vocações, lutando todos os dias para serem cada vez melhores naquilo que fazem, para serem eles próprios mais autónomos. Já está na escola a geração que dará continuidade ao nosso trabalho. Daqui a uns anos serão outros a fazer a viagem autonómica. É importante passar-lhes o melhor testemunho. Há algo que partilho contigo. É importante aprender com o passado para poder construir um futuro melhor, e a autonomia é, sem dúvida,
um valor que deve ser partilhado com orgulho de geração em geração. Recebi-a dos meus pais e avós e irei passá-la aos meus filhos. A história dos Açores é a história de um povo que, ao longo dos anos, foi conquistando um direito. Queremos e merecemos continuar a ter esse direito, essa liberdade. E nós, açorianos, devemos estar sempre juntos na defesa da nossa autonomia. Deste canto, no mar alto desta terra, nada a razão do meu pranto. Mas no terreiro da vida, o jantar serve de cena. E mesmo a dor já sentida dá lugar a sapateia. Oh meu bem, oh chama rica, meu alento vai e vai. Vou embarcar nesta dança. Sapateia, oh meu bem, sutrigoma, sutrigoma, me poliva, vecego, vecego, mam cię. Se a sapateia não der para acalmar minha alma inquieta, estou pro que der e vier nas voltas da chamarrita. Chamarrita, sapateia, aperto desta dor que às vezes me quer vencer. Oh meu bem, oh chama rica, meu alento vai e vai. Vou embarcar nesta dança sapateia, oh meu bem. Meu bem, oh chama rica, meu alento vai e vai. Vou embarcar nesta dança sapateia.
Senhoras e senhores, bem-haja a todos, muito obrigado pela vossa atenção dispensada e, sabem, pode haver mil e um artista, mil e uma banda, mas se não houver um público não há espetáculo, vocês é que são o verdadeiro espetáculo, por isso, mais uma vez, obrigado pela atenção dispensada e pela vossa presença. Muito obrigado. Obrigado. Agora eu gostava de encerrar um bocadinho aqui com vocês, que eu sei que é o coro mais lindo que existe em Portugal, é aqui, em Ponte Bastardo. Encontra-se as vozes mais lindas do planeta. E eu gostava de ouvir essas vozes cantarem comigo assim. Lá em cima está o tiririr, cá embaixo está o tiririr. Lá em cima está o tiririr, cá embaixo está o tiririr. Juntaram-se os dois na esquina a tocar a concertina e a dançar o solidó. Juntaram-se os dois na esquina a dançar o solidó. Lá em cima está aquele que trabalha, cá embaixo está aquele que não. Lá em cima está aquele que trabalha, lá embaixo está aquele que não. Coitado daquele que trabalha e na vida se atrapalha para sustentar malandrão. Obrigada.
sabe só lidar. Lá em cima está o rico muito rico, cá em baixo está o pobre muito pobre. Lá em cima está o rico muito rico, cá em baixo está o pobre muito pobre. O rico põe a mão na joelha, segura bem a carteira e não há quem o manobre. O rico põe a mão na joelha, segura bem a carteira e não há quem o manobre. Gosto muito deste nosso tiro, gosto muito desta nossa brincadeira. Lá em cima o João tem carro novo, cá em baixo cá o velho tem destino. Lá em cima o João tem carro novo, cá em baixo cá o velho tem destino. Carro velho anda sempre carapado, carro novo é custado sem dinheiro para gasolina. Carro velho anda sempre carapado, carro novo é custado sem dinheiro para gasolina. Gosto muito deste nosso tirolinho, gosto muito desta nossa brincadeira. Tirolinho, gosto de ter um bilhete. Sem letra, sabem porquê? Para que toda a gente possa cantar. Sem letra é melhor, assim. Olhou para todos, perguntou: que
moça me apaixonei. E o que é que vocês querem ouvir agora? O que tu quiseres. A quem não sei, há cerca de 700 canções que eu gravei e a coisa mais difícil que há é eu escolher algo para cantar aqui para vocês. Por isso, se lembrarem alguma coisa, que nos avise, está bem? Eu vou recuar um bocadinho ao meu passado e vou-vos cantar, enquanto vocês pensam, vou-vos cantar qualquer coisa assim. Viva aqui! Cara linda.
Queria desviar isto daqui e vou cair aqui, com certeza. Essa pintura sem cor, hoje é minha noite sombria, minha companhia no pranto e na dor. Desde o dia em que partiste, tudo em mim é solidão. Fechei as portas ao mundo, já não há prazer profundo que me dê satisfação. Chora, alegria já não tem. Ensina quem ama, quem domina. Minha cama foi embora, já não vai. Disfarça a saudade em meu rosto com um sorriso enfim, cobrindo um grande desgosto. Justo para quem amou, deixando o frio e a tristeza comigo à mesa, e assim me deixou. Desde o dia em que partiste, tudo em mim é
não chora. Obrigado! Obrigado, senhoras e senhores. Eu vou-vos cantar assim. Quando ela vai encostando o seu corpinho devagar e com jeitinho, e vocês todos dizem: é bom, é bom. E se ela encosta, lá vão os dois juntinhos a dançar bem coladinhos. É bom, é bom. É isso mesmo. Força aí com a música agora, vai! Quando ela vai encostando o seu corpinho devagar e com jeitinho, é bom, é bom. E se ela encosta, lá vão os dois juntinhos a dançar bem coladinhos. É bom, é bom. E lá vem lá vem o silêncio da agonia, que loucura, que magia. É bom, é bom. E no seu rosto até fico aflito, a dizer quase num grito: é bom, é bom. É uma alegria deste nosso Portugal, é uma festa de vento todo o verão. Se há um bailado para aquecer o arraial, pois as mulheres são a minha perdição. Quando ela vai encostando o seu corpinho devagar e com jeitinho, é bom, é bom. E se ela encosta, lá vão os dois juntinhos a dançar bem coladinhos mais alto. É bom, é bom. E lá vem lá do silêncio da agonia, que loucura, que magia. É bom. E nesse encosto até fico aflito, a dizer quase num grito: é bom, é bom. Só noites quentes que vão sempre lembrar. É uma chama que arde até fazer carvão. Não há bombeiro que o povo possa apagar, nem há polícia que possa pôr o trabalho. Quando ela vai encostando o seu corpinho devagar e com jeitinho, é bom, é bom. E se ela encosta, lá vão os dois juntinhos a dançar bem coladinhos. É bom, é bom. E lá vem lá do silêncio da agonia, que loucura, que magia. É bom, é bom. E nesse encosto até fico aflito,